Ora, viva, Carlos Piteira, Instituto do Oriente, cá estou eu novamente a falar de Macau e esta vai ser a minha última intervenção dentro do registro de podcast. Portanto, este podcast foi uma iniciativa do Instituto do Oriente, que se insere na problemática da Ásia, mas com relevo para Macau. E esta rúbrica, Falar de Macau, tem sido essencialmente trazer pessoas que estão ligadas a Macau e que a pouco e pouco me vão dando as suas perspectivas. Hoje tenho uma convidada especial para acabar estas sessões, não é? Especial precisamente porque é a minha filha, Xana Piteira, que é o meu legado, ou se quisermos, uma parte do meu legado, não é? Tenho mais outra filha, tenho as minhas netas, espero bem que estas sementes, né, possam proliferar e continuarem a falar de Macau nas suas várias vertentes, transportando sempre, né, esta lógica de sermos macaenses, que é um pouco também aquilo que nos marca. Portanto, posto isto, olá Xana, como é que estás? Tudo bem? Olá, pai. Com muito prazer estar aqui e fechar esta jornada sonora contigo. Sim, senhor. Então, olha, tendo em conta que és a última convidada e tendo em conta que és minha filha, eu quase que iria deixar-te o microfone aberto. Ou seja, pouco, não te vou. Vou-te interromper se achar que há alguma coisa, mas lançava-te este repto de como é que tu, como minha filha, né? Sentes Macau, vives Macau, o que é Macau para ti? Macau no passado, Macau no presente, Macau no futuro, como é que nós vamos continuar a encarar-nos como macaenses, na diáspora, em Macau? Portanto, ou seja, é o espaço em aberto. Vou, se calhar, quase que cingir mais a ouvir aquilo que tens a dizer do que propriamente fazer perguntas, não é? Deixo-te o microfone em aberto, vou ouvindo e vou falando se for necessário. Está tudo do teu lado agora, Xana. Sim, eu agradeço que me vais guiando, porque isto é um tema tão complexo na minha vida que também posso perder um bocado, porque temos meia hora e é uma vida inteira, não é? E é bastante complexo. Mas podes lançar assim a primeira pergunta, pareceu-me que como é que eu sinto Macau, não é? Em mim, na minha vida, pode ser um bom mote para partirmos, mas depois também, se quiser guiar-me em alguma direção, também está à vontade. Podemos começar com as tuas memórias, né? Aquilo que te desperta quando nós falamos de Macau, o que é que te vem à memória, as tuas emoções, por exemplo, né? Pronto, é isso. Macau tem sido na minha vida uma descoberta, uma autodescoberta da minha própria identidade, da minha ancestralidade, e acho que já tive várias fases de ligação com Macau muito distintas, que estão ligadas exatamente com a forma como fui relacionando com Macau, que foram mudando ao longo da vida. Emocionalmente, é um sítio que tem uma carga grande, não só porque sempre me identifiquei muito com coisas que advêm da sabedoria oriental e que Macau é um pouco a minha ponte também para isso. E depois tudo aquilo que faz de mim quem eu sou está ligado com a minha história, com a minha ancestralidade e neste caso muito específico com as minhas raízes da Ásia, que vem através de ti, da minha avó e depois uma série de mistérios antes disso que são difíceis de descobrir, de chegar, que bem tenho tentado. Então há tudo isso, não é? Depois é o ser macaense, acho que tem sempre uma carga de uma identidade um bocadinho fragmentada, que ao longo da vida tenho tentado ir buscar os pedaços daqui e ali também para me sentir inteira e às vezes aceitar que uma pessoa que tem
né, o coração em dois lados do mundo tão distintos, nunca terá, se calhar, totalmente inteira em nenhum deles, e viver também com essa aceitação, acho eu. Mas sim, eu acho que Macau para mim liga muito a uma parte importante da minha vida, que é a sabedoria oriental, uma coisa com que eu não sabia muito bem como me relacionar e tenho também aprendido como fazer isso. E o momento em que fui viver para lá foi super importante. Então, se calhar, falaria da minha ligação nessas diferentes fases, contando um bocadinho da história. O que é que achas? Sim, portanto, era isso também que eu gostava de fizesses esta ponte, né, entre aquilo que tu sentiste integrada na família, sem conheceres Macau, sem teres, pronto, ao fim e ao cabo tinhas uns lives daquilo que era, né, o ser maquiense, mas não era uma coisa importante para ti. Mas o facto de ires para Macau é que marca a tua viragem em termos também da forma como reconheces Macau como parte da tua vida, mesmo sem nunca teres lá estado antes, né? Esta descoberta, né? Assim que chegas a Macau, Exatamente. Macau era a tua casa sem tu conheceres, ou sem tu saberes, não é? E isso foi uma descoberta que Exatamente. eu penso que era interessante tu também falares um bocadinho disso, não é? Então é isso, eu tive várias fases fora e dentro de Macau. A minha vida tem sido muito nesta viagem também intercontinental, não é? Então, dos 0 aos 12, eu nasci aqui, tu tinhas vindo para cá em criança, cresci, pronto, no seio da família da mãe, especialmente, porque a minha avó chinesa, eu cruzei muito pouco com ela nesta vida, foi assim, eu tinha 2 anos, as memórias são mais de histórias contadas e de fotografias do que realmente da vivência com ela. Então eu cresci muito numa cultura e num seio com referências muito portuguesas, europeias, ocidentais. Ao mesmo tempo, no meio disso estavas tu e tudo aquilo que tu trazias de uma forma que para mim não era racional na altura, era o que era, tu eras assim. E eu não tinha propriamente referências de Macau. Macau era um nome um bocado abstrato, familiar, mas completamente abstrato. E como dos 0 aos 12 ainda estamos numa fase assim que não é tão intelectual, vá, eu tinha-me perguntado muito pouco sobre Macau nessa altura. Para mim eram aqueles livros de BD que tu me ias oferecendo, que falavam um bocado da história, eram poucas histórias que tu contavas da avó, mas era como se nem sequer havia internet, nem televisão, nem essas referências que se calhar hoje em dia uma pessoa poderia pesquisar. Eu não tinha mesmo muita coisa para além da relação contigo e do que tu trazias. A relação essa que na altura também ainda era distante para ti, porque não ias lá desde criança, né? Desde que vieste. Então não havia muita curiosidade, eu acho, nessa altura. Havia essa abstração de saber que tinha a ver com isso. Havia depois a forma como na escola e no grupo de pares eu era vista como fisicamente um bocado diferente. Aquela coisa, né, de chinesa, a chinoca e tal, tu também eras o China, então aquilo para mim fazia parte, mas eu não questionava muito, não era uma coisa agradável, não é? Porque eu não tinha referências para me defender sequer, aquilo era uma coisa que está bem, deixa-os falar, mas eu não tinha muitas referências mesmo. E é quando naquele dia tu nos chamas a cabo, a mim e à minha irmã, e nos dizes: eu consegui um trabalho, eu vou para Macau, que aquilo se torna um bocadinho mais real para mim. E primeiro é assim um choque, do tipo, onde é que é Macau, o que é que isso quer dizer, o que é que isso implica. E depois foi nesse ano que tu estiveste lá sem nós, não é? Tu vais primeiro, nós ficamos, em que começa a ver as primeiras fotos realistas de tu lá naquela paisagem, naquela realidade, a contares aquelas histórias. Enviavas-nos cassetes gravadas com a tua voz a contar imensas coisas que estavas a viver lá, e isso para mim começou a ser o que começou a tornar Macau uma coisa um bocadinho mais realista para mim, até que há ali um momento onde vocês dizem: então o pai vai continuar lá e nós vamos todos. Foi numa idade um bocado difícil, eu tinha 12, tinha o meu grupo de amigos, tinha aqui a minha vida
Eu era feliz, não é? Onde eu estava. Então aquilo foi assim um bocado um choque, quer para mim, quer para a minha irmã, ter de deixar tudo para ir para um sítio para o qual que era completamente desconhecido. Íamos tipo eu, a mãe, e a Rita, sem nunca termos andado de avião, ou seja, havia assim uma série de coisas que eu tenho na memória que fizeram com que a coisa fosse assim, um momento muito, muito especial. E depois eu cheguei lá e foi como, né? Muito automaticamente me identifiquei, especialmente se calhar fisicamente com as pessoas lá, não é? Eu sempre tive aquela coisa até aos 12, ou que era muito magrinha, ou que era muito isso, muito aquilo, e depois cheguei lá e realmente percebi que fisicamente, inclusive, eu tinha traços muito similares com os asiáticos, então houve assim uma série de coisas que eu pensei, epá, eu aqui até me sinto bem. E depois fui aprendendo um bocado a vivência do que era estar lá, sempre com aquele, de certa forma, uma certa zona de conforto, que era o facto de estudar no Liceu de Macau, onde havia uma grande comunidade portuguesa, onde era tudo em português. Então ali eu sinto que esses anos, depois estive em Macau dos 12 até aos 16. E essa foi aquilo que eu diria que foi a minha altura, assim, de uma vivência muito também intuitiva do que era estar em Macau e descobrir Macau através do meu grupo de pares, dos meus amigos e da minha relação contigo, não é? O que eu sentia na altura era que não percebia bem que tipo de macaense é que eu era, e é uma coisa que ainda hoje eu tenho às vezes essa questão, porque há aqueles macaenses que nasceram lá, que cresceram lá e que ou em casa falam chinês ou português, mas que têm muitas referências de Macau. Eu sinto que eu chego lá como macaense numa altura onde havia amigos portugueses que se sentiam mais macaenses que eu, porque foram para lá muito novos, porque entendiam a língua, porque a cultura tinha referências relevantes e que para mim não tinham. Então, o ser macaense nesta idade da adolescência era uma coisa que era difícil para mim perceber, porque os macaenses da escola eram o pessoal macaense, que tinha aquele sotaque macaense, que falava chinês com algum dos familiares, e eu era uma macaense super portuguesa, mas ao mesmo tempo também, pela vivência que tinha de Macau contigo, não me sentia completamente parte da comunidade unicamente portuguesa. Então eu acho que ainda hoje eu tenho estas questões relacionadas a esta identidade macaense, que é, já é difícil uma pessoa definir o que é uma macaense, e uma macaense como eu ainda se sente mais dificuldade em perceber, mas dentro do espectro do que são os macaenses, onde é que eu me encaixo, porque é uma história muito específica de crescer como macaense sem referências, depois ter as referências, mas ao mesmo tempo sentir muito português. Então há esta confusão que vive em mim, que eu acho que é capaz de fazer parte do tipo de macaense que eu sou, não é? Já aceitei que é difícil encontrar uma criança onde eu diga, exatamente, a tua história é mesmo como a minha, percebes? Não é muito fácil. Enquanto que há outras macaenses que têm a comunidade de macaenses com que se identificam muito. Eu acho que tu tens mais isso do que eu, porque os meus amigos, tipo, uma das minhas melhores amigas era realmente macaense, tinha uma realidade muito mais chinesa em casa do que alguma vez eu tive. Então, pronto, há toda essa camada de viver uma adolescência lá, um bocadinho sem saber muito bem o meu lugar. E, por exemplo, alguns pormenores engraçados, como eu ter alguma facilidade na pronúncia do cantonense, que o pessoal português que estava lá desde a infância às vezes não tinha, mas ao mesmo tempo depois eu sabia dizer aquelas duas palavras muito bem, mas depois não percebia mais nada. Então era reconhecida às vezes na rua quase como uma macaense, mas outras vezes no liceu era completamente portuguesa. E se aqui em Portugal eu cresci com a ideia de que era chinova e que me via um bocado asiática, depois fui para lá e quando eu dizia que era macaense olhavam para mim quase a rir, tipo, não és nada, és totalmente portuguesa. Então sempre foi difícil encaixar-me numa definição de macaense. Não sei, Sim. ainda hei de encontrar, se calhar isso, não sei. Esse tipo de confusão, entre aspas, é uma situação que é típica dos macaenses, ou seja, Exato. tenho a impressão que não há nenhum macaense que saiba definir quem é que é o macaense e quem é que são os macaenses. A única coisa que a gente sente é que somos, sentimos que somos.
Mas tu tiveste essa experiência inicial que te marcou como parque identitário. Eu diria que a partir daí tu assumes-te como maquiense, né? Dentro dessa linha de muitos maquienses da diáspora que vão a Macau e que são filhos de maquienses e que só quando vão a Macau é que quase que redescobrem um pouco a identidade. Mas depois tens um processo que eu gostava, depois voltas a Macau sozinha e vais viver a Macau sozinha durante uns anos e Exatamente. ONG e entrecruzas, portanto, ou seja, mergulhas em Macau, já sem mim, portanto, ou seja, já com uma criança Exatamente. e fazes um trabalho ou fazes uma atividade, né, em Macau, já como quase que uma criança assumida, dentro do grupo de portugueses também e de alguns chineses, e depois vais para Timor. Portanto, essa segunda fase, penso que é uma fase de consolidação. Portanto, já não vais para lá estranha, já vais com a marca de macaense e depois faz mais 2, 3 anos, já não me lembro, em Macau, como Xana. Portanto, não, já não eras a filha de Carlos Pitana, era a Xana. Portanto, e esse período. Sim, eu nesse Esse período, como é que foi para ti? Sim, eu volto nessa fase já com o espírito de voltar a casa, que foi uma coisa que não aconteceu quando fui lá a primeira vez, não é? Então, o que é que acontece? Eu, dos 12 aos 16, estou lá e é aquela fase da adolescência, onde eu fiz aquilo que os adolescentes fazem, que é muito centrado, nas experiências com os amigos e nas vivências de Macau. Que, pá, foi num contexto que era também muito da comunidade portuguesa e os macaenses mais aportuguesados. Pronto, o contexto onde eu me inseri, talvez também por as minhas referências serem muito portuguesas, as pessoas com quem eu me encaixei, eram pessoas, pronto, portuguesas, muitas delas viveram lá desde muito pequeninas ou nasceram lá, mas havia assim uma forte componente de sermos o pessoal português de Macau e da escola do liceu e tal. E havia muito viver o presente e ter as experiências de adolescente lá. Quando eu regresso aos 16, eu cheguei cá a Portugal e de repente tive cá dos 16 até aos 23, porque vim estudar, acabar os meus estudos, e especialmente durante os anos todos da universidade, aquilo que aconteceu a mim foi sentir que não. Mergulhei nestas questões da minha própria identidade, do que é ser macaense e estar mais em contacto com a cultura chinesa e oriental lá. Ou seja, quando eu voltei para cá, eu percebo depois mais uma fragmentação, né? Um outro nível, que é, epá, eu agora estou aqui, mas eu já não sou só daqui como eu era antes. Eu agora sou um bocado de lá também. Eu não sou uma portuguesa como estas pessoas todas que estão aqui à minha volta e que são só portuguesas. Eu agora sou uma portuguesa também de Macau e como é que eu agora me encaixo aqui e o que é que me faltou viver lá que eu ainda tenho de redescobrir. E foi nessa busca também mais da identidade e de uma sabedoria oriental que eu depois comecei a explorar muito aqui que me levou a voltar lá para reencontrar-me com essas raízes e essa identidade, já com uma maturidade e um conhecimento de vida maior. Ainda por cima estudei psicologia, não é? Que tem muito a ver também com uma série sei lá, muita introspeção acerca de quem nós somos e como é que funcionamos. E eu percebi que havia um lado grande de mim por explorar, que eu só iria conseguir explorar lá. E porque me senti incompleta em Portugal, no fundo, nessa altura, e sentia que a Ásia também era o meu lugar e que precisava de voltar lá para pesquisar sobre mim própria e quem eu era. Então eu acabo o curso aqui e decido ir um pouco em aberto para lá, sem saber muito bem. Era aquela fase de ter o privilégio de poder ir viajar e escolher a Ásia como o sítio onde eu me queria descobrir nessa viagem. E acabei por ir parar a Macau, porque tinha a facilidade de ter o BIR, não é? A residência lá e de poder me estabelecer um bocado mais formalmente na Ásia, sem as questões dos vistos e dos tempos que tinha de estar limitado em cada país.
E quando fui nessa fase, fui muito mesmo numa de mergulhar na parte chinesa, que na adolescência não consegui ter hipótese de mergulhar e que vi que para ti era muito importante também, não é? Os teus amigos, o facto de teres amigos chineses e de irmos às tascas e não ao clube militar, por exemplo, eram coisas que eu me orgulhava muito da minha vivência em Macau contigo, porque via que muitos dos portugueses tinham uma vida muito aportuguesada e nós não. E eu orgulhava-me bastante disso, porque nós somos macaenses, temos outras coisas que fazemos. E de facto eu fui para fazer um bocado essa pesquisa de quero aprender a falar melhor cantonês para poder estar com as pessoas na rua, para poder ir ao mercado e falar com o povo de Macau, não é? Como tinha sido uma vida mais de escola, casa e de amigos portugueses. E aí eu meti-me em cursos para falar cantonês, para aprender, evoluí imenso num curto espaço de tempo, foi uma experiência ótima. Como fui em contexto de trabalho, procurei enturmar-me muito mais com pessoas também chinesas e não só com a comunidade portuguesa. E confesso que até me tornava assim um bocadinho, né, reticente de entrar naquele contexto muito português dos portugueses e queria marcar alguma diferença na postura com que estava em Macau. Então sempre tentei beber muito da essência de Macau e de onde é que eu me revia e me identificava. Fiz bastantes amigos chineses, não tanto, se calhar, pessoas que cresceram a vida toda em Macau, mas muitas pessoas que vieram também de Taiwan, de Hong Kong, de outros sítios um bocadinho mais, se calhar, progressistas em termos de pensamento e fizemos trabalho juntas. E fui muito com aquela ideia de contribuir para Macau com aquilo que eu tinha na altura como contributo, que era trabalhar com as crianças de Macau, trazê-las mais perto da natureza, criar uma certa ligação com o território e com a paisagem que fosse para além da cena também que havia lá. Era uma coisa que na realidade foi bastante inovadora e que não havia muita gente a fazer. E cedo também me apercebi que aquele ambiente urbano e poluído, especialmente eu fui numa fase onde o Cotai, aquela coisa dos casinos, não é? Ali em 2004, 2005, aquilo estava tudo a rebentar. Então houve uma dificuldade de me identificar com aquela noção de desenvolvimento e progresso que estava a acontecer lá. Então foi, no fundo, mais uma contradição para mim, que é tipo, eu sinto-me super bem aqui, isto é a minha terra, mas não tem nada a ver com o Oceano Atlântico, a liberdade que eu sinto em Portugal. Então, mais uma vez, eu ando neste ping-pong de onde é que eu sou e onde é que as minhas raízes estão, e começo a perceber que eu nunca as vou encontrar num dos sítios, porque eu estava em Portugal e sentia falta de sopas de noodles, e estava em Macau e sentia falta de uma tosta de queijo. Então, constantemente estava sempre a tentar ir para um sítio e a sentir saudades do outro. Até que ao longo dos anos que estive lá, que foram mais de 13, eu estive lá dos 23 até quase aos 30, não só em Macau, mas a usar Macau como base de trabalho, não é? Abri uma empresa lá, envolvi-me com a comunidade, tentei inclusive fazer eventos de sustentabilidade para a comunidade chinesa, fizemos permacultura entre casas, tentámos que nos abrissem portas para tornar esta também vertente mais das questões ambientais e de justiça social mais visíveis lá. Foi difícil, porque foi em paralelo com a explosão dos casinos, que é exatamente a filosofia oposta, não é? Nós falávamos de decréscimo e de pensar em recursos de uma outra forma, Macau estava numa rampa de crescimento económico, os casinos, que era impossível quase nos ouvirem a nossa voz como relevante. Adulta, foi também uma certa quase que desilusão, se calhar, daquela imagem que eu criei da filosofia oriental e do budismo. Então eu acabei por me chegar muito mais perto da Tailândia, que é uma coisa que eu acho que Macau também me permitiu, foi conhecer culturas ali perto, como a cultura do Timor-Leste, para onde fui trabalhar. Tive muitos anos a trabalhar na Tailândia. E então aí Macau e a Ásia tornam-se quase que o meu lado oriental e asiático, mais do que só Macau especificamente. Acho que foi um bocadinho isso que me aconteceu. Foi ok, as minhas raízes não são só Macau, as minhas raízes são o Oriente e a forma de estar e de ser aqui,
que na Tailândia, eu confesso que, especialmente em termos do budismo e das práticas, encontrei uma cultura ancestral muito mais viva do que encontrei em Macau. Então, eu fugi um bocadinho para lá e depois fugi para Timor-Leste pelos mesmos motivos. Porque aquilo que eu ia à procura, encontrei muito mais nesses sítios do que em Macau. Em Macau já estava muito afundado por progresso, crescimento económico, uma cena urbana bastante desenfreada. Então houve uma certa quase que desilusão com Macau, ou uma certa contradição com eu adoro este sítio, eu pertenço aqui, mas eu nunca conseguiria viver a minha vida aqui. Então fui um bocado à procura, ainda tentei ver se a Ásia era a minha casa durante quase 7 anos, e depois, por volta dos 30, decidi que Portugal era o sítio onde eu conseguiria estar mais perto do meu propósito, e deixei tudo o que eu tinha construído esses anos todos lá, para vir para aqui, sediar-me aqui, pôr as minhas raízes aqui. Também porque vos tinha todos aqui nessa altura. Tinha as minhas sobrinhas a crescer, tinha os meus avós a envelhecerem, não é? E queria também estar perto disso, que no fundo era uma coisa muito central na minha vida, que eu acho que também veio muito do teu lado, né? Que é este forte núcleo de relação com a família de sangue. É muito oriental, eu acho. Acabaste por ter, lá está, portanto, experiências diferenciadas, não é? E aberturas. Portanto, Macau foi sempre a ponte, não é? Ao fim e ao cabo, podemos ver Macau como a múltiplas pontes, não é? Daquilo que te foi dando uma visão do mundo, não é? E a forma como tu integras agora hoje o mundo. Entretanto, tu estás já há 15 anos em Portugal, mas continuas ligado a Macau, portanto, mesmo, não, né? Mesmo não indo lá, né? Tens um bocadinho o teu círculo de amigos que são de Macau, continuas com as tuas experiências de Macau, portanto, ou seja, mesmo não havendo fisicamente Macau, né? Podemos dizer que. Portanto, essa ligação vai ser infinita. Porquê? Porque nunca te vais desligar de Macau a partir desta tua nova Não, renovação. foi, sim. Sim, não só é impossível desligar-me de Macau por quem eu sou, não é? Como é uma coisa que eu não quero fazer. Para já, interessa-me imenso tudo o que tem acontecido desde este processo de transição para a China, e é uma coisa que eu acompanho com muito entusiasmo, com muita curiosidade e com muito interesse. Então, eu estou constantemente a acompanhar, porque realmente é uma coisa que me move acompanhar e saber e perceber as alterações que se vão dando nas várias comunidades e no próprio território. Depois, porque também tenho muito interesse, assim, noutra escala, no papel da China, na economia global e em tudo o que está acontecendo no mundo, que é uma coisa que também me desperta um interesse. Ah, pá, e depois penso em Macau como um sítio que, lá está, ao mesmo tempo que eu quero muito estar aqui, há sempre aquele lado de mim que tem sempre esperança de lá voltar, não é? Há sempre aquela ligação com a comida que toda a gente fala e que é visceral, quase. Para mim, há duas coisas que são muito viscerais quando eu penso em Macau: uma é os sabores, a comida, mas depois é os sítios onde se come. Né? É aqueles becos, aquelas ruas, os caminhos que eu fazia de um sítio para outro no Macau antigo, as pessoas dos sítios que eu tive anos sem ir aos sítios, e quando voltava lá falavam comigo como se eu tivesse estado lá ontem. Então há quase que uma temporalidade e uma espacialidade em Macau que é única. Eu viajei por vários sítios e não encontrei mais lado nenhum. Depois há um certo sentimento quase também de crítica daquilo que é a realidade de Macau e da forma como as coisas são feitas lá. É isso, acho que esta ponte está criada para mim de uma forma em que eu não me consigo dissociar. E depois porque realmente aconteceu um fenómeno muito interessante com a comunidade, que, né, nós somos uma geração que eu acho que marcou, está marcada por Macau como nenhuma outra. Que é a geração que acompanhou a transição na idade em que nós acompanhámos. Ou seja, nós, a partir do momento que estávamos na escola, sabíamos que íamos ter de estudar fora porque as nossas famílias iam embora, porque não sabiam o que é que ia acontecer. Porque... Então havia quase que um fim anunciado na minha geração que não havia para outras pessoas.
E a geração que teve esse fim anunciado quase que se sentiu um bocadinho, de certa forma, forçada a sair. Muitos de nós sentimos-nos forçados a sair. E o sentimento de termos sido forçados a sair de um sítio que era casa para nós fez com que, quando a gente se encontra em Portugal, se tornou uma comunidade super forte, com uma motivação muito comum, uma coisa muito comum, que foi a vivência de sermos forçados a sair de um sítio onde nós gostávamos de estar, não é? Então, a comunidade, quando se encontra em Portugal, até se expandiu, e eu diria, eu comecei a me dar com pessoas portuguesas cá de Macau, com quem eu não me dava lá, porque criou-se mesmo aquele sentimento de quase de pessoas que ficaram sem o seu lugar e que tiveram de se reinventar num lugar onde não pertenciam. E muitas pessoas, de forma mais difícil que eu, que vivi cá até aos 12, foi mesmo difícil a adaptação, tanto que muitos voltaram. O motivo de eu voltar foi mais da curiosidade de voltar e de aprender mais, mas houve pessoas que foi mesmo por incapacidade de estarem funcionais fora de Macau, não Xana, o tempo está a acabar é? e isto, como sabes, não é? Portanto, Pois é. ao fim de meia hora cortam isto e eu não queria que isto fosse de corte abrupto, não é? Mas Sim. acho que o mais interessante foi esta geração, a tua, não é? E todos que têm mais ou menos. Vocês apanham a transição, ficam sem Macau, vá lá, com aquela tinha, não é? Porque Macau já não é o que era, né? Mas conseguem uma coisa interessante, é que transportaram Macau cada um para a sua vida cá fora. Ou seja, mesmo não estando em Macau, vocês conseguiram que Macau passasse do local a imaginário e a referência absoluta, né? E é isso que penso que vai trazendo, vá lá, se quiseres uma linha de esperança que vão continuar a falar de Macau. Macau vai ser sempre a vossa referência de vida, né? Paralelamente com outras experiências, mas conseguiram trazer Macau para fora de Macau. Isso é, acho que é um testemunho interessante da tua parte. Eu vou ter que fazer o fecho. Não Está vou. bem, deixa-me só dizer uma coisa só breve em relação a isso, que é como nós fomos um bocado forçados a sair de lá, não é? Não foi propriamente uma escolha. Eu acho que para nós Macau tornou-se uma coisa para além do território físico. Macau tem uma alma por si só que nós carregamos onde quer que nós vamos, não é? E quando nos encontramos, essa alma está lá viva, não é? Entre nós. Não é preciso falar de Macau para a cumplicidade que somos de Macau e que sabemos o que é que isso significa. E depois, como cada um se relaciona com Macau hoje em dia, é muito diferente. E acho que para toda a gente é importante manter Macau vivo. E se para, né, para mim há um certo quase vivência de um luto do que foi Macau e do que Macau está a transformar, e um acompanhar desse processo, que é também vivido por cada um de nós de formas muito diferentes, e que é super interessante ver depois como é que cada um se vai continuando a relacionar com essa alma que é Macau, que vai muito para além de um território físico. Pronto, vamos ter que acabar, Xan. Acho que foi. Vamos lá. Vamos continuar a falar de Macau, aliás, como o podcast acaba aqui hoje, né? Já são 12 sessões, acaba contigo. Lá está, aqui é uma forma de eu dizer que vamos continuar, porque eu vou continuar a falar de Macau sempre contigo. O que quer dizer que vamos todos continuar a falar de Macau, que é o mais importante. Agradeço às 11, 12 pessoas que contribuíram para este podcast. Fecho com esta perspectiva do legado que eu deixo, portanto, aquilo que é possível deixar, e acho que foste um testemunho vivo de que podemos continuar a falar de Macau e devemos continuar a falar de Macau. Olha, um beijo grande, filha. Beijo, pai. Sinto-me super honrada de fechar o podcast contigo, de ser a última convidada e que as conversas continuem assim. O que depender de mim, a conversa está sempre aberta e eu trago um pouco de Macau para todo o lado onde eu vou passando, para que ninguém se esqueça, que temos de continuar a reinventar e a falar de Macau.
Pronto, então adeus a todos, até uma próxima oportunidade e vamos falando de Macau. Adeus.